Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia a vocês aqui presentes, bom dia a você de casa. Bom dia, meus nobres colegas, vereadores, bom dia, a Sonoplastia. É um prazer imenso estarmos aqui. Vamos dar início assim à sessão. É de praxe, geralmente, esperar até 9h15 para iniciarmos. Eu gostaria de convidar a vereadora Rota a tomar assento aqui para nós iniciar a sessão, logo que tem cinco vereadores, pode sim ser aberta em tempo. Convidar o vereador Muriel para assumir aqui a primeira secretaria e convidar também o professor Marivaldo a assumir aqui a segunda secretaria. Invocando a proteção de Deus, dou início à terceira sessão ordinária do primeiro período do segundo ano do segundo biênio legislativo, realizada em 9/4/24. Solicito ao primeiro secretário a fazer a verificação dos vereadores presentes. Antônio Santos Lopes, Cleberson da Silva, Maria Sônia da Silva Pinto Batista, Marivaldo Cruz do Amaral, Rosângela Valentim Jesus. Cinco vereadores presentes, senhor presidente. Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão, em tempo que solicito o segundo secretário a fazer a leitura da ata. Senhor presidente, quebrando o protocolo, antes que o colega Marivaldo faça a leitura da ata, nós queríamos pedir um minuto de silêncio pela passagem da amiga Edinalva Portela, até porque para a gente já começar o dia refletindo das perdas. Que Deus conforte assim os corações dos familiares. E só para ter uma ideia, eu em 14 dias perdi seis amigos. Então, cuidem-se da sua saúde, porque infelizmente, depois dessa Covid, a gente não sabe se é consequência da vacina ou se é da Covid. Muitas pessoas estão infartando jovem. Marivaldo transferiu a segunda secretaria aqui para a vereadora Lorena. Com a palavra, vereadora Lorena. Bom dia a todos. Câmara de Vereadores de São Francisco do Conde, biênio 2023/2024. Segunda sessão ordinária do primeiro período do segundo ano do segundo biênio legislativo, realizada em 26 de março de 2024. Presidente Antônio Santos Lopes, primeira secretária da Ana Salles, segunda secretária Lorena Gonçalves. Ao 26º dia do mês de março de 2024, às 9 horas, no auditório da Sejal, em São Francisco do Conde, Estado Bahia.
Comparecimento de 3 vereadores: Antônio Santos Lopes, Cleberson da Silva, Dawana Salles, Domingas do Sacramento, Ed Carlos de Almeida, Lorena Gonçalves, Luiz Alberto, Luiz Carlos Danta, Maria Sônia, Marivaldo da Cruz, Rafael Costa Nogueira, Renilza Fernandes Melo, Rosângela Valentim. Ata da sessão anterior. Houve a leitura da ata da primeira sessão ordinária do primeiro período do segundo ano do segundo biênio legislativo, realizada em 19 de março de 2024, aprovada por unanimidade. Em seguida, foi votada a ata da 12ª sessão extraordinária do segundo período do primeiro ano do segundo biênio legislativo, realizada em 12 de dezembro de 2023, aprovada por unanimidade. Expediente. Comissão Especial para Estudo e Análise de Proposta de Emenda à Lei Orgânica de número 01/2024, parecer de número 01 sobre o projeto de emenda à Lei Orgânica de número 01/2024, que estabelece regras para o regimento próprio de previdência social do município de São Francisco do Conde, de acordo com a emenda constitucional de número 103/2019 e da outras providências. Autoria, Poder Executivo. Pareceres aprovado com dispensa de interstício de tempo. Projeto de emenda à Lei Orgânica de número 01/2024, assunto: estabelece regime próprio de previdência social do município de São Francisco do Conde, Bahia, de acordo com a emenda constitucional, de número 103/2019 e da outras providências. Autoria, Comissão Especial. Projeto de lei complementar de número 01/2024, assunto: altera a lei complementar municipal de número 08, de 12 de dezembro de 2019, e inclui aposentadoria especial e por deficiência no rol de benefícios do regime próprio de previdência social e da outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de emenda à lei orgânica de número 01/2024, assunto: estabelece regras para o regimento próprio de previdência social do município de São Francisco do Conde, Bahia, de acordo com a emenda constitucional de número 103/2019 e da outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei do Executivo de número 01/2024, assunto: determina de jejum alimentar matinal, café da manhã, para alunos da rede municipal de ensino, desde o primeiro ao quinto ano do ensino fundamental do município de São Francisco do Conde, e da outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei do Executivo de número 02/2024, assunto: altera dispositivo das leis municipais de número 401/2015, 402/2015, 403/2015 e 491/2017, que dispõe sobre o plano de cargos, carreiras e vencimentos dos servidores públicos integrantes do quadro permanente do Poder Executivo no município de São Francisco do Conde, para dispor sobre novos parâmetros para a evolução funcional dos servidores e das outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei do Executivo de número 03/2024, assunto: altera dispositivo da lei municipal de número 402/2015, que dispõe sobre o plano de cargos, carreiras e vencimento dos profissionais de magistério e demais servidores da educação do município de São Francisco do Conde e da outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei do Executivo de número 04/2024, assunto: abre ao orçamento municipal em vigor créditos adicionais especiais até o valor de R$19.556.400, para os fins que especifique das outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei do Executivo de número 05/2024, assunto: abre ao orçamento municipal em vigor crédito adicional especial até o valor de R$1.200.000, para os fins que especifique das outras providências. Autoria, Poder Executivo. Projeto de lei de número 01/2024, assunto: atualiza e revisa o anexo único da lei municipal de número 381, de 10 de dezembro de 2014, referente aos valores das diárias do presidente, vereadores e servidores da Câmara. Não houve mais matérias. Os seguintes vereadores inscritos fizeram uso da palavra: Ed Carlos de Almeida, Dawana Salles, Rosângela Valentim, Marivaldo do Amaral, Cleberson da Silva e Luiz Dantas. Ordem do dia. Não houve matérias. Os seguintes vereadores inscritos fizeram uso da palavra: Ed Carlos de Almeida, Lorena Gonçalves, em tempo cedido por Ed Carlos, e Cleberson da Silva. Em seguida, o presidente encerrou a presente sessão ordinária. Para constar, mandou que fosse lavrada a presente ata, que eu, Isis de Oliveira e Silva, lavei e também assinou ao que a mesma seja aprovada. Ata lida, senhor presidente. Em discussão,
A ata, ora lida. Em votação. Senhores vereadores, que aprovam, mantenham-se na forma regimental. Aprovada por unanimidade. Gostaria, sim, de mandar um abração, juntamente com todos os vereadores, a nossa vereadora Dauana, que se encontrou hospitalizada, mas, graças a Deus, agora está em casa. Dauana, eu sei que você está nos assistindo aí pelo YouTube, e nós estamos emanando energias positivas para você, para já já você retornar os seus trabalhos. A gente sabe o quanto você é cheia de energia, mas fique sossegada aí para você voltar ativa já já. Com a palavra o vereador Muriel para fazer a leitura das matérias constantes. Questão de ordem, senhor presidente. Eu gostaria também de registrar a presença da vereadora Lorena Gonçalves de Jesus e Luiz Carlos Dantas. Sete vereadores presentes, senhor presidente. Ofício de número 28/2024, SEGOV, GAPRE. Assunto, projeto de lei de número 06/2024. Senhor presidente, cumprimentando cordialmente a vossa excelência e dignos pares, encaminhamos a esta Casa Legislativa, em obediência aos parâmetros legais, o projeto de lei de número 06/2024, que altera a lei de número 414/16/2015, para acrescentar os artigos 9º, a linha A, e 9º, a linha B, e da outras providências, para análise e apreciação, considerando os pressupostos, os prazos legais que envolvem esta matéria, solicitamos a apreciação e aprovação deste projeto, em cumprimento aos preceitos constitucionais. Na oportunidade, renovo a vossa excelência meus protestos de apreço e consideração. Anteciosamente, Antônio Carlos Vasconcelos Calmon. Projeto de lei de número 02/2024, vereador Luiz Carlos Dantas, no uso de suas atribuições legais e o que lhe facultam a lei orgânica e regimento interno, apresenta o projeto de lei abaixo. Declara de utilidade pública a Associação de Pescadores, Aquicultores, Marisqueiras e Agricultores de São Francisco do Conde e região. Requerimento de número 02/2024, assunto. Requerer a realização de sessão especial em comemoração aos 70 anos da Petrobras e 74 anos da refinaria Landulfo Alves, Relan. Requerido Câmara Municipal de São Francisco do Conde, requerente vereador Marivaldo do Amaral. Moção de pesar de número 01/2024, excelentíssimo senhor presidente, os vereadores que esta subscreve com assento legal nesta Casa Legislativa, vem requerer a vossa excelência, ouvido o soberano plenário, nobres pares, e cumpridas formalidades regimentais, que seja aprovada a presente moção e enviada ao prefeito de Madre de Deus, excelentíssimo senhor Dailton Filho, uma moção de profundo pesar pelo trágico acidente náutico que ocorreu no último domingo, 21 de janeiro de 2024, na travessia Ilha de Maria Guarda, sede do município de Madre de Deus. Vereadora Lorena Gonçalves de Jesus, Lorena de Reizinho. Moção de pesar de número 02/2024, assunto, moção de pesar pelo falecimento de Jorge Louvores, requerente vereadora Renilza Melo, requerido Câmara Municipal de São Francisco do Conde. Moção de pesar de número 03/2024, o vereador Cleberson da Silva Muriel, com assento nessa egrégia Casa Legislativa, vem através dessa ainda consternado com o passamento do senhor Jorge Luiz de Oliveira. Louvores. Moção de pesar em nome do vereador Cleberson da Silva. Moção de pesar pelo falecimento de Maria de Lourdes, da Conceição Lima,
Requerente, vereadora Renilza Mello, requerido Câmara Municipal de São Francisco do Conde. Moção de aplausos. A Câmara de Vereadores, legítima representante do povo de São Francisco do Conde, vem apresentar a presente moção de aplauso à Academia de Letras de São Francisco do Conde pela eleição de sua nova diretoria para o triênio 2024 a 2027, no último dia 23, tendo como presidente reeleito o professor José Raimundo Fonseca de Souza, conhecido como J. Fonseca, o radialista Átila Santana como vice-presidente e a professora Ana Clara Ferreira como secretária executiva. Moção de aplausos ao senhor professor Eliezer de Santana Santos, escritor e ex-vereador desta casa, pela aprovação do seu nome como membro imortal efetivo da Academia de Letras de São Francisco do Conde. Vereador Luiz Carlos Dantas. Moção de aplauso de número 07/2024. Ao escritor montense João Batista de Matos, que se teve ao seu nome aprovado para compor a pleiade de imortais da Academia de Letras de São Francisco do Conde. Este fato nos enche de orgulho pelo reconhecimento das obras desse nosso artista, que passa a ter seu nome imortalizado no rol de figuras tão expressivas que fazem parte da Academia de Letras. Após aprovada a presente proposição, que seja enviada a cópia à Academia de Letras e ao ilustre homenageado. Maria Sônia da Silva Pinto Batista. Moção de aplausos. Como justa homenagem ao professor Dr. Jair Cardoso dos Santos. Vereador Antônio Santos Lopes. Vereador e presidente. Moção de aplauso de número 09/2024. Para o senhor Ednilson Bacuri, pelo recebimento do Prêmio Destaque 2023, personalidade baiana, no último dia 8 de março, na Câmara Municipal de Salvador. Vereadora Maria Sônia da Silva Pinto Batista. Moção de pesar pelo falecimento do senhor Ronaldo Ferreira Capistrano. Moção de pesar indicada pela vereadora Renilza Fernandes Mello. Moção de aplausos ao senhor Marcos Antônio de São Pedro Júnior, capitão da Polícia Militar da Bahia. Moção de aplauso da vereadora Renilza Fernandes Mello. Indicação de número 01/2024, assunto implantação de semáforo na comunidade da Nova São Francisco, em frente à creche e ao bar de Criolo, no município de São Francisco do Conde. Demandante Cleberson da Silva, demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde. Indicação de número 02/2024, declara a festa de Reis e o grupo de Reisado Patrimônio Histórico Cultural Imaterial e que seja incluído no calendário festivo a tradicional festa de Reis do município de São Francisco do Conde e da outras providências. Requerente da ONA Salles da Cruz Negreiro, requerido Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde. Indicação de número 03/2024. Assunto. Indica ao Executivo Municipal que viabilize a execução de serviços, desobstrução de galerias e bueiros de águas pluviais, bem como demais ações preventivas e campanha de conscientização, orientação para a Operação Chuva 2024 neste município. Requerido Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, requerente, vereador Marivaldo do Amaral.
Indicação de número 07-2024, assunto. Indica ao Executivo Municipal que viabilize a execução de campanha permanente de orientação, conscientização, prevenção e combate ao mosquito Aedes aegypti neste município. Requerido Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, requerente vereador Marivaldo do Amaral. Indicação de número 08-2024, assunto. Indica ao Executivo Municipal que viabilize a execução do serviço de carro fumacê para combate ao mosquito Aedes aegypti neste município. Requerido Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, requerente vereador Marivaldo do Amaral. Indicação de número 09-2024, assunto. Implantação do material didático Afrobeto na sede municipal de ensino. Demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, demandante vereadora Renilza Fernandes Mello. Indicação de número 10-2024, assunto. Recuperação de todos os passeios da comunidade São Bento. Requerido Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, requerente vereadora, vereador Antônio Santos Lopes Pantera. Indicação de número 11-2024, assunto. Em caráter de urgência, aquisição de instalação de um gerador de energia elétrica para a comunidade de Santa Elisa. Demandante vereadora Lorena Gonçalves de Jesus, demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde. Indicação de número 12-2024, assunto, criação da lei para inclusão de um representante de organização com atuação voltada para público com transtorno do espectro autista, TEA, na composição do Conselho Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência de São Francisco do Conde. Demandante, vereadora Lorena Gonçalves Jesus, demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde. Indicação de número 13-2024, assunto, implantação de coleta de lixo na comunidade de Santa Elisa. Demandante, vereadora Lorena Gonçalves de Jesus, demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde. Indicação de número 14-2024, assunto, envio de projeto de lei dispondo sobre a vedação da nomeação para cargos públicos de pessoas que tenham sido consideradas pela Lei Federal de número 7.716, de 5 de janeiro de 1989, Lei Antirracismo, bem como pelo artigo 140, parágrafo 3º do Código Penal, injúria racial. Demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, demandante vereador Rafael Costa Nogueira. Indicação de número 15-2024, assunto, indica ao Poder Executivo Municipal que construa uma lombada elevada com faixa de pedestre e sinalização vertical em frente à Câmara Municipal. Demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, demandante vereador Rafael Costa Nogueira. Indicação de número 16-2024, indica ao Poder Executivo Municipal que crie um programa educacional através de discussões, rodas de conversas e aplicações de testes específicos sobre ansiedade e depressão nas escolas públicas municipais. Demandado Prefeitura Municipal de São Francisco do Conde, demandante vereador Rafael Costa Nogueira. Lidas Madeira, do expediente, senhor presidente. Não tendo mais matéria para expediente, franqueou a palavra à vereadora Rovalantim, pelo tempo de 10 minutos. Senhor presidente,
senhoras vereadoras, senhores vereadores, todos aqui presentes, e um bom dia especial a toda a comunidade franciscana. Vou aproveitar esse espaço, né, que, como sempre eu digo, é um espaço sagrado, é o espaço do povo, né, porque nós, vereadores, aqui representamos o povo de São Francisco do Conde. Eu acredito muito nisso, né, e é isso que eu faço todos os dias, como legisladora, para fazer alguns esclarecimentos. Mas antes, né, eu vou pedir a esta casa e aos nossos colegas, já que nós somos representantes do povo, estamos aqui para defendê-los, para que a gente verifique, junto com a gestão, o que é que está acontecendo em relação ao pagamento dos nossos bolsistas, tanto dos cursos técnicos quanto dos cursos de nível superior. Porque uma cidade como a nossa, né, que tem uma arrecadação milionária, e todos os dias se diz, se fala que a arrecadação está diminuindo, mas, por enquanto, a arrecadação não diminuiu. Se diminuiu, diminuiu muito pouco, porque é quase 1 bilhão. É muito dinheiro para uma cidade que tem pouco menos de 40 mil habitantes, né, e a gente vê a situação que nossa cidade se encontra, porque praticamente 3 anos inerte, e 1 ano os milagres estão acontecendo. Né, os milagres estão acontecendo esse ano. E aí a gente fica muito preocupado, porque eles se aproveitam da carência do povo para carimbar o nosso povo. Você me pertence. Então, começa a sair empregos, começa a se colocar renda, que eu achava o interessante seria um concurso, já pede um concurso público o nosso município, né? Aí começam os golpes, né? Porque a gente acha que golpe é só Bolsonaro que faz, né? Mas tem muito petista, entre aspas, que são golpistas também. Mas eu vou deixar isso para falar mais na frente. Então, eu queria que esta casa, né, tomasse essa luta também nas mãos e verificasse o que está acontecendo com os nossos bolsistas, já que nossa cidade tem dinheiro e tem muito. Então, vamos ver o que está acontecendo aí, porque tem meses que os nossos universitários e os nossos técnicos não recebem. Educação é prioridade. Educação é o futuro de uma cidade. São esses jovens que um dia vão estar ocupando esses espaços que nós ocupamos hoje. E não só político, mas em todas as esferas do nosso município. Então, a gente precisa valorizar a educação, a gente precisa investir em educação e a gente precisa cobrar. Esse é o nosso papel. E os esclarecimentos? E vou aproveitar esse espaço e, novamente, vou dizer, espaço sagrado. Como é difícil você ser mulher e negra em uma sociedade machista e misógina como a nossa. Como é difícil você ser mulher e negra e querer e se atrever a querer ocupar os espaços dentro da esfera de poder. Como é difícil. Principalmente em uma cidade como São Francisco do Conde, onde os interesses particulares e individuais se sobrepõem ao interesse de uma coletividade. Ninguém quer brigar com o poder, ninguém quer romper com o poder em prol da população, em prol do povo. O povo se torna massa de manobra na mão desses poderosos e dessas pessoas oportunistas. Porque o que tem na nossa cidade é muito oportunista que chega aqui de paraquedas, que não mora na nossa cidade, que não vive na nossa cidade, que não conhece a realidade da nossa cidade e acha que pode determinar o destino da gente e dizer quem é que vai e quem não vai ser candidato aqui dentro. Eu queria pedir assim à galeria... Eu hoje, gente, vou ser muito sincera, eu tenho travado uma luta que vocês não têm nem noção. Eu tenho travado uma luta nessa cidade para ter o direito de ser candidata, de pré-candidata. Porque o que estava sendo montado aqui é que nossa cidade não tivesse o direito de escolher
o direito de escolher que a candidatura fosse uma candidatura única e que a gente engolisse pela garganta dentro. Porque foi um mutirão montado para derrubar minha candidatura. Mas eu sempre digo, nada é maior que Deus. Nada é maior que Deus. Entendeu? Então, hoje... A gente vai dar seu tempo, por favor, não pode. Não é o meu querer, mas o regimento, o querer também da lei orgânica. Por favor, deixe a vereadora fazer o pronunciamento dela. Um minuto, se acrescenta. Eu tenho enfrentado, gente, tanta coisa. Eu tenho enfrentado preconceito, eu tenho enfrentado agressões, eu tenho enfrentado mentiras, eu tenho enfrentado injúrias, tudo para justificar o comportamento de alguns. Alguns inescrupulosos. Alguns que só enxergam nossa cidade porque do dinheiro que ela tem. Pessoas que chegam na nossa cidade e dizem assim, ó, eu amo São Francisco do Conde, mas não vive aqui. Não sente as dores do nosso povo. Não sabe como é que está a nossa saúde, não usa a nossa saúde. Não sabe como é que está a educação do nosso município. Não sabe que nossos jovens estão aí desempregados. Não sabe que a bolsa dos nossos técnicos estão sem pagar. Não vem aqui nem visitar. Vem visitar, mas com outra intenção, com outro propósito. E quer dizer, eu vou me apresentar aqui para vocês, porque eu preciso fazer isso. Porque teve uma certa pessoa que disse, quem é Rosângela? Eu não conheço, não. Mas aí eu me apresento, porque eu sei que muita gente me conhece, mas tem alguns que não me conhecem mesmo, não. Eu vou me apresentar. Eu me chamo Rosângela Valentim, filha de Enoque Valentim e Francisca Borges. Primogênita de 7 irmãos, irmã de Rilza, irmã de Regina, de Ruth, de Enoquinho, de Halisson e de Renê. Eu nasci nessa cidade. Eu moro nessa cidade desde que eu nasci. Eu vivo todas as dores e todas as dificuldades que essa cidade tem. Eu tenho uma caminhada profissional dentro da minha cidade. São quase 40 anos de vida profissional dentro dessa cidade. Eu tenho uma trajetória de vida que ninguém pode dizer nada. Eu tenho uma trajetória de vida reta. Eu tenho uma trajetória de vida limpa. E todas as pessoas que me conhecem sabem disso. E eu não preciso provar isso. Eu não preciso provar. Eu tenho uma vida de caminhada. Eu fiz meu ensino médio dentro desta cidade, nas escolas do meu município. Eu fiz magistério, depois fui fazer CEFET, depois fui fazer 2 cursos de universidade. Eu tenho 2 graduações e fui fazer pós-graduação. Mas continuei morando na minha cidade, porque eu trabalhava e estudava. E moro, e vou morar até os restos da minha vida. E o que é que eu faço hoje, colocando meu nome como pré-candidata, porque eu entendo que a nossa cidade, ela merece respeito. Chega da gente ser cidade rica e povo pobre. Porque as pessoas chegam no ano da eleição e tentam enganar a gente. E a gente se deixa enganar. Isso que é pior. Porque se paga uma conta de luz hoje, amanhã você está devendo ela. Se paga um gás hoje, no próximo mês você precisa de mais gás. A gente precisa, nosso povo é de dignidade. Não venham querer transformar a gente em gado. E marcar a gente e dizer, você é meu eleitor, você me pertence. Gente, nós vivemos em uma democracia. Agora completou 60 anos do fim da ditadura. Onde o povo tem o direito de dizer quem eles querem. Mas São Francisco não, continua na ditadura. E aquelas pessoas que pregam a democracia, gente,
que pregam, que falam de democracia na teoria, são essas pessoas que estavam armando para que eu não fosse candidata, pré-candidata. Vai entender. E eu vou aproveitar aqui para concluir e para anunciar aqui hoje a minha pré-candidatura. Eu sou pré-candidata à prefeita de São Francisco do Conde pelo Brasil da Esperança, formado pelo PT, PCdoB e PV. E deixa eu falar uma coisa para vocês. Tem muita gente que vende o que não tem, mas diz que tem. Muita gente vendeu para São Francisco do Conde que o PT não estava comigo, que Jerônimo não iria me apoiar. Pode ter certeza que Jerônimo não vai apoiar um candidato que fez campanha contra ele. Isso pode ter certeza. Entendeu? Jerônimo hoje apoia a pré-candidatura da federação, que é a candidatura de Ró Valentim. Então, essa é a candidatura do governador e essa é a pré-candidatura, desculpe, gente, do nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Esse é o nome que vai para a rua, entendeu? Contra tudo e contra todos, é o tostão contra o milhão. São todos contra ela. Mas pode ter certeza que eu vou ter o apoio de quem eu mais preciso, que é o povo da minha cidade. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Marivaldo. Bom dia a todos, bom dia a todas aqui presentes. É sempre bom, sempre falo isso, estar aqui nesta casa, nesta plenária, onde a gente coloca parte do que nós vivemos como mandato. Onde a gente, muitas vezes, traz parte da nossa rotina de trabalho para aqui, para discutir com a comunidade, falar um pouco do que nós pensamos. E, sobretudo, falarmos de nossas trajetórias políticas. Eu tenho alguns pontos a serem ditos nesta casa e eu terei o cuidado, o equilíbrio, o respeito de falar gradativamente, não será dito tudo hoje, que eu quero, aos poucos, ir falando e trazendo a reflexão. Porque esse plenário eu usarei sempre para trabalhar com sinceridade. Sempre terei. Sei que a gente vai agradar e desagradar, eu sempre falei isso aqui. Sei também, e eu não me assusto com plateia, com aplausos ou contrário deles, eu não me assusto com eloquência, graças a Deus, eu fui forjado na luta. Portanto, não são ataques que vão me desequilibrar. Eu quero começar pontuando, e num segundo momento falo de outras questões, um pouco dos capítulos que nossa cidade viveu nos últimos meses, na complexa política que nós temos nessa cidade. Não usarei essa plenária em momento algum para agir com falta de respeito. Volto a dizer, não jogarei para a galera. Porque, às vezes, esse é o caminho mais fácil. É o caminho de ativar o emocional das pessoas e aí nós trilharmos as polarizações tão interessantes. Vamos lá. Eu tenho uma história de vida. Desde muito cedo, de muita luta e dedicação. Eu sempre me posicionei, mas me posicionando de maneira real. Nunca tomei posições de conveniências. Nunca tomei. 2022, nós vivemos um cenário nesta casa,
nesta cidade, presenciado pelas pessoas dessa cidade que aqui vivem, em que a disputa estadual polarizou nesse município com a candidatura de Jerônimo contra Neto. E, como era de se esperar, eu fiz a caminhada apoiando o Jerônimo, certo? Fiz uma campanha intensa nesta cidade, tanto que, no primeiro turno das eleições dessa cidade, nossos candidatos estaduais e federais tiveram a votação expressiva nessa cidade. E não foi com mágica. Não foi com mágica. Foi com trabalho. Foi com trabalho diário, dentro do que eu acredito. Quando a gente defende um voto para vereador, para deputado, num momento tão acirrado como estava. Eu acho que todo mundo presenciou isso na cidade. 1.468 votos dados à vereadora Marta como candidata a deputada federal. 2.050 votos dados a Rosenberg. Não é fruto de quem fica em casa com os braços cruzados esperando as coisas acontecerem. Não terei a arrogância de dizer que fiz a campanha de Jerônimo sozinho. Nunca terei isso. Nunca verão na minha fala, na minha conduta, a incoerência de falar algo que os fatos mostrem outra coisa. Eu fui surpreendido com alguns vídeos, algumas falas, algumas notas, a semana passada. E o interessante de uma fala desta é que quem reage não sou eu, é a sociedade. Quem reage não sou eu, são as pessoas que viram e dizem assim, olha, isso é um absurdo. Não dá para dizer que o PT em São Francisco do Conde não fez campanha. Isso não é honesto. Isso não é honesto. Eu não posso dizer que outras pessoas não fizeram. Mas dizer que o PT não fez, isso não bate com a realidade. Como eu falei, os números mostram. Peguem as votações dos candidatos e a gente vai perceber se teve ou não. Eu estou falando de uma candidata desconhecida na cidade, que é Marta. Eu não vou nem falar do deputado Rosenberg, que já foi votado aqui outras vezes. Eu estou falando de uma candidata que, pela primeira vez, eu apresentei nesta cidade, e com o trabalho que nós fizemos, dentro do que nós acreditamos, foi dada a votação, foi dada. No segundo turno, quando nós já não tínhamos o voto individualizado a proteger, nós usamos outra estratégia de campanha. Mas, desde o primeiro momento, eu sempre estive nessa caminhada. Quem me conhece tem coerência, equilíbrio para olhar as coisas, sabe do que eu estou falando. Sabe disso. Então, gente, eu não vou ficar entrando em armadilha. Eu que já saí de tantas outras, eu não vou ficar entrando. Não vou entrar, não vou descer o nível do debate para partir para uma relação agressiva. Obviamente, quando eu tenho aqui, eu venho nessa plenária e eu vejo, obviamente, que as pessoas organizam as suas condutas para dar os resultados. E eu venho a essa plenária aqui falar, é porque eu tenho coragem de enfrentar e debater. E falo isso com o pé no chão, mas sem faltar com a verdade. Sem faltar com o respeito às pessoas. Eu vinha fazendo a trajetória, em 2022, quando a gente vence a eleição, há uma orientação nacional do Partido dos Trabalhadores em nós construirmos candidaturas do PT, Partido dos Trabalhadores, em todas as cidades desse país. E assim fora feito. Numa plenária municipal, nós tivemos nosso nome aclamado pelo presidente estadual do partido, junto com a plenária, para sermos candidatos a prefeito de São Francisco do Conde. E aí eu gostaria que a sociedade refletisse comigo, passo a passo, para depois a gente tirar nossas conclusões. Porque, às vezes,
O que se pinta e o que se é realidade têm dois tons diferentes. E eu sempre tenho vivido isso nessa cidade. Não sou vítima de ninguém. Eu sou alvo, muitas vezes. Mas, mesmo assim, não me abato. Não baixo minha cabeça. E não deixo de defender o que eu acredito. Porque eu vivo de verdade numa democracia. Eu tenho o direito de defender minhas opiniões. E respeitar dos outros. Então, ninguém vai ver aqui eu querer, com gritos de arrobos, submeter as pessoas. Tá certo? Então, nós fizemos uma pré-campanha, fizemos uma caminhada digna nesta cidade. E, mais recentemente, o Partido dos Trabalhadores, o PT, que tem uma aliança, tem uma aliança com o PP desde 2009, renovando a cada ano, a cada eleição. Quando tomou a decisão de lançar uma candidatura própria, nós fizemos a pré-campanha e as pontuações que as pesquisas apresentavam mostravam um cenário não estratégico para nós avançarmos com a candidatura. Isso foi colocado em reunião de partido e essa caminhada de oposição que eu vim fazendo, oposição de verdade, me posicionando, fazendo denúncias, colocando, trazendo o Ministério Público, nunca somente de palanque e de conversa. Eu tenho denúncias assinadas sendo investigadas. Eu tenho. Em um dado momento, o partido, que não é feito só por uma pessoa, é por um conjunto de pessoas, nos chama para um diálogo. E eu comecei, sim, fazendo um diálogo também com outros membros da oposição. A vereadora Ró, até então, do União Brasil, nós começamos a construir um diálogo. Para concluir, senhor presidente, e no segundo momento eu falo mais, começamos um diálogo discutindo São Francisco do Conde e um projeto para São Francisco do Conde. Não se trata de pessoalidade. E em todo momento que eu falei foi isso. Para nossas conversas, eu levei projeto para São Francisco do Conde. Não levei projeto de raivosidade contra ninguém. Dialoguei, e por inúmeros momentos, e aí eu quero deixar claro que não é ser vítima, não farei aqui o discurso da vítima, porque, às vezes, quem discursa como a vítima é o maior vilão. É o maior vilão. Tá certo? Simplesmente uma construção diária em que eu vinha fazendo, deixando claro com todos os pares meus políticos, vivendo de verdade e me deparando o tempo todo com tentativas de rasteiras. Eu quero ver se vão ter a cara dura de chegar aqui nessa plenária e não assumir quantas desculpas foram pedidas a mim nos últimos 15 dias. Eu quero ver. Eu quero ver ter a coragem de chegar aqui e dizer, olha, eu errei com você e foi dito para mim isso no mínimo 4 vezes. Eu quero que tenha coragem de chegar aqui e dizer. Porque, às vezes, pegar uma plateia e atiçá-la, tentando trabalhar com jogos de palavras, vitimismo. Eu sei, eu conheço isso. Eu conheço bem isso. Eu tenho uma história de luta. Mas eu quero que tenha coragem de dizer que nos últimos 15 dias não esteve comigo algumas vezes me pedindo desculpas pelo que foi feito. Mas eu vou mais à frente explicar essa questão partidária e a federação. Eu jamais vou pegar esse microfone para enganar as pessoas. Fui procurado, não somente pela vereadora Ró, para me pedir desculpas pela sequência de atitudes erradas, e eu quero que ela tenha coragem de chegar aqui e dizer que não foi, porque eu vou mostrar por A mais B, e tenho provas. Eu não queria entrar nesse nível, mas, se for preciso, eu vou detalhar. Eu não tenho problema nenhum com isso. Eu vou detalhar. Detalhar para evitar
que tentem, mais uma vez, colocar sobre mim determinadas máculas. Tá certo? Eu jogo limpo o tempo todo. Limpo. Até quando parece, quando tentam pintar diferente. Tá certo? Então, assim, ó, tá finalizando o primeiro momento. No segundo, eu vou pontuar melhor. Para mim, não tem problema nenhum de colocar a verdade aqui. Tá certo? Tudo bem. Com a palavra, o vereador Luiz Dantas. Eu estou inscrito, mas vou abrir mão. Com a palavra, o vereador Muriel. Não havendo mais vereadores inscritos que queiram fazer uso da palavra, descendo para o segundo momento, eu peço ao primeiro secretário a fazer a leitura da ordem do dia para serem assim discutidas e votadas as matérias. Não há matéria para a ordem do dia, senhor presidente. Não havendo mais matéria para a ordem do dia, franqueio a palavra ao vereador Valentim por 10 minutos. Queria pedir excelência aí à galeria, por favor. Por favor. A vereadora Ró Valentim, que fazer uso da palavra. Eu gostaria, sim, de contar com a colaboração de vocês, da galeria. Com a palavra, a vereadora Ró, por 10 minutos, contando com mais 3 minutos da minha tolerância. Interessante, né, gente? Eu não citei nomes. Citei nomes? Eu quero entender. Eu não citei nomes, mas tudo certo. É o meu colega, agora eu vou citar. Meu colega Marivaldo, ele disse que ele não é só de falácias. O meu mandato já fala por mim. Eu não preciso nem justificar aqui meu mandato. Eu tenho 3 anos dentro desta casa, servindo ao povo. 3 anos e quantos meses? 3 meses, servindo ao povo de São Francisco do Conde, fazendo o papel que o vereador deve fazer. Eu lembro que eu trouxe emendas para esta casa, para a lei orçamentária, e as emendas, elas foram todas negadas com justificativa sem fundamentos. Eu levei 3 anos trazendo as emendas, tentando emendar a lei orçamentária, tentando aperfeiçoar o orçamento da forma que o vereador pode, e foi o tempo todo justificado e defendido nesta casa contra as emendas que era a favor do povo. Então, eu não sou só de falácias, eu sou de agir. O nosso colega diz que tem denúncias contra esta gestão. Se tem denúncias, é porque ele não concorda com a gestão. Não é isso? A gestão não deve estar boa, deve estar cometendo algumas falhas. E, para mim, não são algumas, são muitas. E eu não estou entendendo esse amorzinho todo. Porque, gente, deixa eu dizer uma coisa. Eu percebi que em São Francisco do Conde é assim, ó. Você dorme de um jeito e você acorda de outro. Você dorme achando que é X e você acorda enxergando Z. Ou seja, qual o milagre? O que foi que aconteceu? Eu fico me perguntando, porque eu preciso entender. Existe um milagre aí. E a gente precisa entender qual é o milagre. Qual é o milagre? Outra coisa, meu colega. Nós sentamos e conversamos várias vezes, porque nós éramos da federação. Eu, PCdoB, e você, presidente, e fazendo parte do PT, filiado ao PT. Não sei nem como é que você está hoje, né? Mas eu continuo no PCdoB dentro da federação. Porque eu acho assim, o partido que você escolhe é porque você comunga com a filosofia dele. Você é militante dele. Você acredita no que aquele partido
ele, na sua estrutura, na sua filosofia e na sua na caminhada do partido. E deixa eu explicar uma coisa que você gosta sempre de lembrar aqui, que eu era dos democratas. Não é isso? União Brasil, na verdade, que hoje se transformou em democratas. Oh, é o contrário, gente, é porque o nervoso está tanto que eu terminei me atrapalhando aqui. Sabe por quê, meu colega? Porque, na época, a gente precisava ser candidato. E os partidos, inclusive, né, todos que a gente conhece, e você conhece a história da minha família, todo mundo é de esquerda. Você sabe disso, não é porque você caminhou muito com Rilza. Né? E todo mundo era de esquerda. Como a gente precisava ser candidato, e a gente, para ser candidato, precisa de partido, a gente não encontrou partidos da esquerda. Entendeu? Nós não encontramos. E, para isso, a gente foi buscar um partido. E o partido que nós encontramos foi esse. Mas, assim que eu tive a oportunidade... Nobre colega, me concede uma parte? Por enquanto, não. Eu saí do partido. Eu saí do partido. Porque a filosofia não era a que eu comungava, a que minha família comungava, a que meu pai comungava. E que minha irmã, que levantou o PT dentro de São Francisco, comungava. Entendeu? Porque, para mim, o PT, os partidos de esquerda, são os partidos que eu acredito na filosofia e na caminhada deles. Então, na oportunidade que eu tive, eu saí. E hoje, eu faço parte da esquerda. Eu faço parte do PCdoB. Certo? Mas eu continuo ali, firme na minha luta. Você disse que eu era vítima, que você que era vítima, não foi isso? Não. Que eu era vítima. Você sabe o que é que ia acontecer comigo? O que é que estavam tramando? Você sabe o que é que estavam tramando? Eu não ser candidata. Eu não tenho a possibilidade de colocar meu nome. Eu sou filha dessa cidade. Assim como eu tenho o direito de votar, eu tenho o direito de ser votada. Mas é o povo que vai dizer isso. É o povo que vai dizer se quer ou não. Mas não são as forças ocultas, oclusas, que vão dizer isso. Que vão tirar essa possibilidade de escolha do povo de São Francisco do Conde. E foi isso que estava sendo tramado. Sabe o que é que está sendo tramado também? A gente tem uma federação, não tem? Eu não sei nem se eu posso falar essa coisa. Deixa eu perguntar meu jurídico. Não, não vou falar agora, não, mas vou ter a oportunidade de falar. Para vocês entenderem o esquema pesado que estava sendo montado para destruir a oposição dentro de São Francisco do Conde. E aí você vê o meu colega falar que quantas vezes a gente foi pedir desculpa. Sabe por quê, gente? Deixa eu te dizer, eu vou ser sincera aqui, e eu sou uma pessoa muito correta na minha caminhada de vida. Eu cheguei para Marivaldo, né, porque estava uma agonia danada, porque quem vai ser o vice, quem vai ser o candidato, e o que foi, quem vai ser o vice e o candidato. Então, foi sentado e foi se discutido quem tivesse melhor na caminhada política. Um seria o pré-candidato a prefeito e outro seria o vice. Só que durante essa caminhada, gente, muita coisa acontece, a rede social, o pessoal posta não sei o quê, e tudo que era postado, a culpa era atribuída a mim. Então, era uma guerra. O tempo todo eu tinha que estar explicando. O tempo todo eu tinha que estar justificando uma coisa que eu não tinha nem contato, nem conhecimento e nem participação. Então, como eu queria apaziguar, porque eu acho que a gente precisava de união, eu chamei Marivaldo e disse, Marivaldo, a gente precisa conversar. A gente precisa entender que nós somos aliados, nós não somos inimigos. Então, a gente precisa juntar as forças. Chamei várias vezes para conversar. Várias vezes. Entendeu? Então, realmente, gente, é muito difícil a gente lidar com determinadas forças dentro do nosso município. Uma cidade que tem uma arrecadação milionária, mas que as pessoas enxergam a nossa arrecadação, gente, com outro propósito. E isso, para mim, é muito difícil. É muito difícil a gente ver o que acontece dentro de São Francisco do Conde. A
gente vê uma saúde deficiente, uma educação da forma que está. A gente vê o nosso jovem sem nenhuma perspectiva de vida e um discurso emocionado. Um discurso emocionado. Depois de tudo que eu tenho passado esses dias, de todas as armações que estão sendo, que foram feitas, a cidade toda estava em pânico sabendo que Ró não vai ser a candidata. Ró não vai fazer vereador. Era o tempo todo isso. Pense você lutar contra todas essas forças. As pessoas querendo passar por cima de você como se você fosse um trator. E pessoas, gente, que nem do nosso município são. Pelo amor de Deus, a gente vai consentir um negócio desse? E achar que está certo? Não está certo, não. Não está certo, não. A luta, ela tem que ser justa. A luta tem que ser justa. A disputa tem que ser justa. E a gente precisa entender, nosso povo precisa entender isso. É o nosso povo que tem que separar o joio do trigo. É o nosso povo que tem que separar o joio do trigo. Entendeu? Então, eu não poderia deixar aqui de falar. E eu vou deixar uma mensagem aqui. Vocês querem saber quem controla vocês? Vocês querem saber? Observe a quem você não pode criticar. Pode ter certeza que essas pessoas, elas são realmente controladas e dominadas. Muito obrigada. Com a palavra, vereador Marivaldo, com 10 minutos, contando com minha tolerância também. Muito boa a deixa da colega quando ela fala de pessoas que não pode criticar. É muito bom. É muito bom quando a gente pega aquilo que as pessoas falam e traz como prova da conduta delas. Eu não farei dessa plenária uma arena de guerra pessoal contra ninguém. Certo? Eu vou discutir projetos para São Francisco de mais à frente. Hoje eu vou falar dessa pauta política. Quando a colega fala que, não, que se sabe quem é dono quando não se pode criticar, é bom que a cidade reflita sobre isso. As minhas críticas não são de plenária, de teatro. Mais uma vez eu digo, eu tenho denúncias assinadas e dados entregues. Ok? Está sim, está caminhando. Isso porque, quando a gente enxerga algum indício, a gente aponta. Quem vai investigar é o Tribunal de Contas, Ministério Público. Agora, chegar aqui, falar e depois sair, isso é lindo, cai bem para a galera. Mas beleza, vamos lá. Vamos trazer a honestidade dos fatos. Eu sempre fui filiado ao Partido dos Trabalhadores. Por eu entender que a minha caminhada está no campo de esquerda. E minha trajetória será sempre na esquerda. Sempre na esquerda. Vou falar daqui a pouquinho. Tá certo? Agora, deixa eu dizer uma coisa para vocês. Eu não vou ficar aqui com um discurso desonesto. Sabe por quê? Quando a vereadora que falou aqui agora há pouco saiu da base política do PT, porque ela nunca foi filiada ao PT, se foi, beleza, ok, e foi para o DEM, para o PFL, nós tínhamos, na época, partidos que não estavam na base do governo, que eram de esquerda. Eu posso trazer alguns aqui. Nós tínhamos o PSOL, tínhamos o Rede, certo? Tínhamos vários partidos. Então, não dá para a gente querer utilizar determinados discursos para movimentar a plateia, às vezes uma plateia contratada. Está certo? E eu falarei isso, eu estou me referindo àqueles que são, aos que são. E simplesmente, Marivaldo, eu gostaria... Pessoal, por favor. Eu gostaria somente, eu gostaria que a colega tivesse da educação
de aguardar aqui para perguntar para ela. Vou repor o tempo de Marivaldo. Ok. Ok, ok. Olha só. Eu gostaria que ela tivesse a coragem de ficar aqui, porque, infelizmente, gente, às vezes o comportamento de bastidores é um, na plenária é outro. Eu, nessas conversas que eu pedi que ela me explicasse aqui, por que ela me pediu desculpa nos últimos dias, eu queria chamar a atenção para um perfil fake nesta cidade, ligado ao grupo político dela, chamado Fofoca São Francisco, e um outro do Facebook, Ana Alguma Coisa. E esse perfil, reiteradas vezes, promoviam ataques a esta casa, aos vereadores, e um apego pessoal contra a minha pessoa. Ataques dos mais diversos, diariamente. E a vereadora várias vezes encontrava comigo. Obviamente que eu não sou criança, eu sei ler discurso, identificar as coisas. Quando nós conversávamos, eu não sei quem foi, eu não tenho controle, eu não sei quem é, eu sou uma pessoa que eu não faço essas coisas. E eu fui descobrindo que era tudo mentira. Eu fui descobrindo, numa sequência de situações, que tratava-se de uma atitude, infelizmente, desonesta. E eu, que não tive problema algum de fazer a caminhada que eu fiz, e não tenho, não me escondo, eu dou a cara à tela para o debate. Eu, por vezes, perguntava, porque, óbvio, às vezes eu conversava com a pessoa. Hoje, amanhã, o perfil fake estava falando. Então, chegaram a dizer, chegou-se a suscitar de que era coisa do diabo. Olha, eu só peço uma coisa. Eu só peço a Deus que mostre as verdades. Não adianta eu chegar aqui e ficar fazendo determinados discursos. O tempo é o Senhor de todas as situações. E o tempo haverá de colocar todas as coisas no seu lugar. Eu só não irei, de maneira alguma, faltar com a verdade que eu acredito. Porque foi uma sequência de atitudes. Uma sequência. Eu estive não somente com pessoas daqui da cidade. Porque esse discurso de quem é de fora não interfere aqui é discurso, é conversa. Eu sei quais são os lugares por onde você transita. Eu sei. E eu também, todos os políticos dessa cidade, todos, dialogam em ambientes externos partidários, porque não se faz política isolado dentro de uma cidade. E eu estive com lideranças do seu partido, partido que, por sinal, Vossa Excelência se filiou. Vossa Excelência não fala a verdade para as pessoas. Vossa Excelência se filiou no último dia 9 de março, no PCdoB. Certo? No último dia 9 de março. Vossa Excelência poderia ter feito isso antes, quando o seu partido, que é o Democratas, terminou fundindo e gerando União Brasil. Vossa Excelência sabe que Vossa Excelência teria o direito de mudar de partido, mas não. Naquele momento não se tinha certeza se Jerônimo ganharia a eleição, não é mesmo? Não se tinha certeza qual era a direção, certo? Qual era a direção que iria a política da Bahia. Portanto, Vossa Excelência se manteve na União Brasil. Aqui, eu estou trazendo um fato. Quando foi agora, presidente, senhor, presidente, por gentileza. No entanto, Vossa Excelência não saiu do partido. Kiko, por favor, Kiko. Vossa Excelência não saiu do partido. Eu sempre estive no PT e defendi o PT o tempo inteiro. Ocorre que um movimento que tem acontecido no Brasil inteiro é que, às vezes, partidos sem mandatos, sem lideranças políticas que tenham tido votação e urna, se unem dentro da federação e terminam, na verdade, impondo ao PT uma decisão. A federação são três partidos. O PV e o PCdoB, em São Francisco do Conde, e tem acontecido no Brasil inteiro. Daí, muitos
candidatos pelo PT nesta eleição terminaram migrando para o PSB, um partido de esquerda. Eu não teria dúvida alguma de que eu iria para o campo da esquerda. Eu não fui para a direita por conveniência. E lá passei 3 eleições na direita por conveniência. Eu continuo no campo da esquerda, na base do governo Jerônimo Rodrigues, um governo que eu defendi desde o primeiro momento, ajudei a ganhar a eleição. Eu não fiquei em cima do muro, escondido, esperando qual era o resultado. Então, no último dia 9 de março, é que Vossa Excelência veio para o PCdoB. Vejam o absurdo da injustiça. Alguém que construiu o PT na cidade, reconstruiu, reestruturou, junto com os outros parceiros, eu não faço nada sozinho, eu não tenho essa vaidade e arrogância de dizer que eu sou sozinho, meu projeto não é pessoal, eu simplesmente vim construindo. Quando nós nos deparamos com o jogo, e aí me permita dizer para Vossa Excelência aqui, não gostaria nem de chegar a esse nível, mas vou dosar o nível de acordo com sua postura, porque eu vou desmascarar todas as vezes que for necessário. Porque, infelizmente, Vossa Excelência tentou ir para o PT, tentou me dar rasteiras várias vezes, sentava comigo, saía daqui, buscava determinadas figuras para tentar por cima. Depois é que descobriu que o PT se decide as coisas no voto. Depois que percebeu isso, simplesmente virou, se deu conta que não dava para caminhar e veio nos procurar. Dialogamos, sim, algumas vezes. Muitas vezes. Mas Vossa Excelência conversava comigo uma coisa, fazia outra. Eu sei que nem todo mundo vai entender e acreditar nisso, mas o tempo vai mostrar. O tempo haverá de mostrar tudo. Eu seguirei de cabeça erguida, porque eu não tenho uma história só daqui de plenária, não. Minha história de vida, eu não preciso, para concluir, senhor presidente, eu não preciso pegar ponga em história de ninguém para construir a minha história. Na minha história, eu trago experiências e caminhadas. Fui, sim, secretário da gestão de Rilza, por algumas pastas. Trabalhei muito e quero dizer, muito do trabalho que houve nessa cidade teve a minha participação. Muito, muito. Eu escrevi o programa de governo de Rilza nas 2 eleições. A gente precisa acabar com a falta de honestidade que muitas vezes enxerga no outro apenas um braço de trabalho. É a máxima do pensamento escravocrata. O escravo serviu ao senhor. Quando o senhor morre, o escravo tem que servir à família do senhor. E eu jamais me colocarei neste lugar. Primeiro porque eu sempre trabalhei muito por onde passei. E por isso, às vezes, vem essa não aceitação dos meus caminhos. Essa mesma pessoa que fez essa fala toda sobre mim estava clamando nos últimos dias para que a gente pudesse fazer composição. Aí é contraditório demais. E eu não irei. Eu estive com figuras do seu partido no âmbito estadual que me procuraram, certo? Do PCdoB. Me procuraram, inclusive, dizendo que reconhecia que Vossa Excelência havia tido diversos erros conosco, mas pedindo desculpas, assim como você fez em alguns momentos. Então, assim, ó, só para a gente jogar limpo e claro, o caminho que o nosso partido... Vamos parar com esse discurso. Com esse discurso, porque você vai terminar me obrigando a trazer outras questões. Tá certo? E eu posso trazer. Tem problema, mais à frente eu vou trazer. Esta será uma campanha em que, toda vez que faltar honestidade, eu vou desmascarar. Eu vou desmascarar. Toda vez que faltar honestidade. Porque eu, Marivaldo, vivi de muito perto todos os bastidores. Então, não dá para fazer determinado discurso aqui.
Não dá. Então, simplesmente, eu quero deixar bem claro que eu farei uma campanha de respeito às pessoas, antes de tudo. Mas não faltarei com a verdade, porque às vezes, se pinta um quadro com a intenção de outro. Tá certo? Então, deixar bem claro. Tenho uma caminhada limpa e continuarei fazendo dessa forma. Na próxima terça eu trago mais episódios. Convido o vereador Muriel a assumir aqui esta cadeira da presidência, porque eu vou fazer uso da palavra. Espera aí, Jack. Mantenha a ordem aí, Muriel. Vereador Pantera, 10 minutos e a tolerância. Kiko, se contenha. Kiko, mais um colega aí. O vereador vai fazer o pronunciamento dele. Para poder... Kiko, por favor, para poder não ter que tomar uma atitude mais... Continue, senhor presidente. Senhor presidente, é um prazer imenso ver o senhor estagiando aí. Mas, de maneira especial assim, eu gostaria de falar para a população de São Francisco do Conde, porque minhas palavras são bastante importantes nesta manhã, porque vai falar um pouquinho sobre a nossa cidade, o futuro da nossa cidade. Mas, logo de início, eu gostaria, assim, de dar a fonte das informações aqui que eu trarei. Qualquer pessoa que tem acesso à internet pode seguir os seguintes passos, que é arrecadação, bebê, clica, depois vai em beneficiário, clica, coloca o nome do município. Depois coloca o nome do município, se não aparecer, você vai em outro provedor, você pode colocar a palavra Conde. Vai aparecer o nome Alfredo Marconde São Paulo. Vai na seta ao lado, clica. Lá você vai colocar a data que você quer saber o recurso que entrou na sua cidade, no seu município. É o portal da arrecadação municipal. Você pode colocar 1º de março de 2024. A 31 de março de 2024, um exemplo. Aí você vai ter tudo que entrou de imposto federal e estadual, porque a base da nossa arrecadação é principalmente o imposto estadual, o ICMS. E assim você pode fazer de 2 meses corrido, ou seja, de 60 dias. Se você quiser de 2 dias, você bota a data de início e a data final. Se você quiser só de 1 dia, a mesma data de início e a data final. Por que eu estou dizendo isso? Porque desde o ano passado que a gente vem tendo, sim, perda na arrecadação. E quando a gente traz aqui os passos a serem seguidos, a gente está dando a oportunidade de homens e mulheres que têm acesso à internet com seu celular, com seu computador, de verificar. Aqui eu não estou fazendo política partidária, mas eu estou fazendo a política da sobrevivência, a política da manutenção de uma rede de apoio social que o município dá. Estou fazendo a política dos salários pagos em dias, do desenvolvimento, dos recursos destinados para diversas áreas da municipalidade. Para se ter noção, tomando como parâmetro, que vocês podem aí comparar no celular, nos celulares de vocês, no computador de vocês. O mês de março de 2022... a prefeitura arrecadou 73 milhões. O mês de março de 2023, a prefeitura arrecadou 48 milhões. O mês de março de 2024, 30 milhões. Então, a arrecadação está caindo de forma vertiginosa, que nos afeta de forma direta. Possivelmente, no mês de março, nós todos da Câmara de Vereador de São Francisco do Conde, iremos sentir esse efeito nas nossas, nos nossos gabinetes. Pois a gente tenta, de todas as formas, fazer com que a população entenda
que os tempos são difíceis, que é preciso se apegar naquilo que o município ainda oferece, principalmente à educação, ao transporte universitário, à bolsa universitária, para que nossos filhos, apesar de eu não ter filho, mas eu tenho sobrinho, tenho afilhados, tenho filho de amigos, a gente possa se preocupar com o futuro deles. Porque nós estamos vivendo os efeitos da queda da arrecadação. Até porque São Francisco do Conde é uma cidade monorrenda. A renda de São Francisco do Conde vem diretamente da refinaria. E a renda de São Francisco do Conde vem diretamente de um imposto estadual, que é o ICMS, onde 25% desse imposto vem para a nossa cidade. E nos últimos tempos, por conta do clima, por conta das novas matrizes energéticas, nós começamos a perder. E, para completar, a briga entre o ente federal e o Fundo Mabudala, com a Selen, em que a Petrobras, para passar óleo bruto para a Selen, está passando um custo que não é competitivo no mercado. A Selen tem que trazer seu óleo cru do Oriente Médio para nossa refinaria. O preço do frete muito alto. Isso não dá condição da Selen competir com a Petrobras. E como não compete, os produtos delas não estão sendo assim vendidos como deveria ser vendido, e isso nos afeta. Porque o dinheiro que entra de São Francisco do Conde é advindo da venda dos produtos da refinaria. E, para completar, a gente sabe que é preciso renovar a matriz energética, porque nós estamos sofrendo com o calor. E esse calor é provocado pelo efeito dos gases poluentes advindo do petróleo. Antes, nós não tínhamos energia eólica na Bahia, hoje temos. Hoje, em cada indústria grande, tem seu painel solar. Então, isso vem diminuindo a venda de combustíveis para grandes empresas. Isso vem fazendo com que diminua os recursos em São Francisco do Conde. A Câmara, esse ano, perdeu 6 milhões. Para o ano, provavelmente, perca de 18 a 22 milhões. Estou falando isso porque nós temos que lutar todos juntos com nossos deputados estaduais e federais, para que tenha um olhar responsável para com São Francisco do Conde, para que tenha um olhar de uma política de Estado, não uma política de oportunismo, porque quando isso tudo passar, aqui eles nem sequer vão pôr os pés. Então, nós, homens e mulheres, que aqui dormimos, aqui acordamos, temos a missão de suscitar a esses deputados que nós votamos. Eu mesmo votei em Leão, votei em Nelson Leal e votei em Lula. Então, ele tem a obrigação para com São Francisco do Conde. E essa política entre a Petrobras e a Selen, quem está sobrando é a Bahia, São Francisco do Conde, cidade e circo vizinha. E isso tem que ser colocado em cada lar, porque toda a população de São Francisco do Conde, com suas raras exceções, necessita de forma direta e indireta dos recursos vindos da prefeitura. Seja através de um programa social, seja através de uma firma de construção civil, seja através de uma firma de limpeza, de rua, de escola, seja através de um defeito de inverno da prefeitura, seja através de um bolsa aluguel, todos nós dependemos. Então, o que está aqui à baila não é simplesmente a palavra de um vereador, mas sim de um filho de São Francisco do Conde que chegou aqui e um dia vai deixar aqui. Mas São Francisco do Conde sempre vai existir, mas tem que existir com a qualidade que hoje existe. Mas a gente sabe também que nós precisamos trabalhar, trabalhar e muito para termos dias melhores. Pois nossos servidores da Câmara, principalmente, Bruno, a equipe econômica, também com o meu procurador jurídico, estamos trabalhando para ver de que forma suavizamos as perdas que teremos já a partir de maio na folha da Câmara de São Francisco do Conde e, provavelmente, na folha da Prefeitura também, porque os índices estão estourados. Porque a Lei de Responsabilidade Fiscal diz o seguinte, que eu posso gastar 70% com folha do recurso que entra durante todo o ano.
e tenho que gastar 6% da receita corrente líquida da arrecadação mensal. Meu índice da minha responsabilidade está controlado. Eu estou com 53. Mas o índice que depende da arrecadação mensal da prefeitura, eu já estourei 0,5. Isso diz o quê? Se eu continuar, eu tenho que devolver do meu bolso. Se eu continuar, eu fico inelegível por 8 anos. E também, talvez, não consiga pegar nem a minha carteira da OAB. Então, eu tenho que fazer cumprir a Lei de Responsabilidade Fiscal, o artigo 169 da Constituição Federal. Isso mostra a gravidade do nosso município, que nenhum município aqui tem culpa, porque, infelizmente, é algo nacional, é uma política de Estado que está acontecendo com a Petrobras e a Selen, porque a Petrobras está querendo retomar a Selen, está asfixiando a Selen, e, com isso, todos nós vamos sofrer os efeitos aqui no bolso. Me dou assim por satisfeito, pense com carinho, ore por sua cidade, porque os tempos não são tão bons assim. Obrigado pela atenção de vocês. Convido o presidente Pantera para retomar os trabalhos da Câmara. Com a palavra, o vereador Luiz Carlos Dantas. Vai parar ou vai continuar? Com a palavra, o vereador Muriel. Senhor presidente, senhores vereadores, bom dia a todos. Iniciar assim agradecendo primeiramente a Deus por mais esse momento. Não ia fazer uso da palavra, mas, como citou aqui a situação da Bolsa, né, logo de imediato eu procurei saber da secretária e fui a semana passada também conversar com ela sobre essa situação da Bolsa Técnica. E lá, ela e as pessoas que trabalham com ela falou que algumas pessoas da Bolsa Técnica deram um documento errado e a própria instituição deram um documento sem falar diretamente a data, o semestre. Então, botou só 2024 ou 2023 e não falou qual era o semestre. E, com isso, atrapalhou o pagamento. Mas que segunda-feira que vem, as duas serão pagas até segunda-feira que vem, tanto a técnica como a bolsa universitária. Espero, assim, que dê tudo certo, que antes de segunda venha a ser feito esses pagamentos, que realmente as pessoas fazem seu compromisso e, se realmente foi documentos, aí foi uma falha da instituição e do próprio bolsista. Mas quem tiver em dias, não é cabível esse atraso todo aí sobre esse pagamento. Então, espero que até segunda esteja tudo ok aí, em nome de Jesus. Falar da saúde de São Francisco do Conde é meio complicado em relação a algumas cidades do Recôncavo da Bahia. Eu acho que São Francisco do Conde é uma das melhores saúdes municipais do Recôncavo da Bahia. Não vamos se falar em relação à regulação que depende do governo do Estado. Essa regulação que nós sabemos que é a fila de quem morre mais rápido. Mas não podemos, assim, colocar a culpa na gestão, não só nessa gestão, em várias gestões. Regulação depende do Estado. Então, infelizmente, a gente não vai botar a culpa na gestão, porque eu, por exemplo, que desde quando me elegi vereador, parece até que eu trabalho na Secretaria de Saúde, que eu estou lá praticamente quase todos os dias, buscando marcar exames, consulta, diversos, que tem um trabalho social também, levando as pessoas também, desde 2008, levando as pessoas que não têm condições
alguns amigos cedem seus carros para poder a gente fazer esse trabalho. Tem dia, já teve dia de ir cinco carros diferentes para fazer esse trabalho, porque tenho amigos que me ajudam em relação a isso. Eu sou prova viva que a gestão tem um comprometimento com a saúde. Não podemos chegar aqui e dizer que temos uma saúde ruim. Que eu vou em diversas cidades, as pessoas falam, pô, Muriel, cheguei lá em sua cidade, a saúde é uma das melhores. As pessoas reclamam, mas pode melhorar? Pode. Ah, o hospital. O prefeito botou o hospital em reforma e ampliando. Não está só reformando, está ampliando também. Oh, se está tendo uma dificuldade hoje para melhorar amanhã, está ruim? Que está ampliando, está reformando para poder... Aí eu não entendo. Porque se tivesse do jeito que estava, as pessoas estariam reclamando. Então, em relação à saúde, o prefeito tem esse comprometimento. Em relação a alguns credenciamentos que outras cidades não têm, em diversas cirurgias, o prefeito vem fazendo isso desde quando ele foi prefeito em 2001 para cá. Então, tem coisas aqui que não podemos também jogar para a torcida e dizer também que está 100% ruim, porque não está. Infelizmente, nossa saúde pode melhorar? Pode. Mas não podemos colocar a culpa do Estado, direcionar o prefeito aqui. Porque hoje se fala, ah, Jerônimo, Lula e tal, beleza. Votei com a ACM Neto, não me arrependo. E Jerônimo tem que mostrar o que ele vai fazer daqui para frente. Ele só está inaugurando as obras de Rui Costa. Jerônimo, por enquanto, não trouxe nada para São Francisco do Conde. Eu quero ver as ações de Jerônimo daqui para frente. O que foi que Jerônimo trouxe para aqui, para São Francisco do Conde? O que foi que trouxe? Ali foi Rui Costa, meu filho. Ele só está inaugurando. Você... Muriel, então você Muriel, também está... Muriel, você está dialogando, Muriel. Fala de curso. Jerônimo, por enquanto, não trouxe nada para São Francisco do Conde. O que foi que Jerônimo trouxe? Pessoal, por favor, por favor. Por favor, pessoal. Jerônimo, por enquanto, não trouxe nada. Ele está inaugurando o que Rui Costa trouxe para São Francisco do Conde. Isso aí ninguém pode negar. O que... Quando Jerônimo trazer as... Quando Jerônimo trouxer os benefícios, eu mesmo vou parabenizar e vou dizer, pô, Jerônimo, a partir de hoje eu vou dar o apoio a Jerônimo. Mas dizer que Jerônimo trouxe para São Francisco do Conde nada, não trouxe. Isso aí ninguém vai negar e eu não vou também aqui dizer que Jerônimo trouxe uma Muriel, coisa que não Muriel, trouxe. Muriel, por aí, peraí. Pessoal, por favor, por favor. Aí. Gostaria também aqui de parabenizar o prefeito Calmon, Alto da Santa Rita, desde quando entrei em 2016, aqui que me elegi, entrei em 2017. O Alto da Santa Rita era só lama, e hoje, graças ao nosso bom Deus, São Francisco do Conde está um canteiro de obra. Alto da Santa Rita, as pessoas estão felizes, porque era difícil até andar de moto, que dirás de carro ali naquela rua. E graças a nosso bom Deus, o prefeito vem olhando com um olhar diferente para a nossa cidade. E graças a nosso bom Deus, a cidade se transformou em um canteiro de obra. Isso aí ninguém pode negar, a não ser que não esteja andando em São Francisco do Conde. Muriel, Muriel, pessoal, por favor. Por favor. Por favor, por favor. Ah, Muriel, continue. Sobre a renda. Infelizmente, nosso Infelizmente, né? O que vem acontecendo na nossa cidade, ninguém esperava, esperava lá para frente, depois de 10 anos, mas a renda está caindo muito antes do que imaginávamos. Nosso presidente ali já explicou as situações, mas, como a vereadora falou, ainda tem uma renda ainda que dá para fazer muita coisa, e tenho certeza que continuaremos buscando o que é melhor para São Francisco do Conde. No mais, é agradecer a Deus e pedir que Deus continue abençoando, iluminando e trazendo dias melhores para o povo de São Francisco do Conde. Muito obrigado, senhor presidente. Sendo assim, declaro encerrada a presente sessão e agradeço a todos pela participação. Silêncio, viu, rapaz?
Grande abraço, galera.